Esse é meu Rio. Uma participação muito especial. Na sala com Cristiane Medina, uma jornalista competente. Esse é meu Rio. Boa noite, telespectadores. Vocês estão na primeira exibição Na Sala com Cristiane Medina. Literalmente na sala. Na sala de minha casa, eu os recebo com muito carinho. Em memória, a minha mãe, Zélia Medina, meu pai vivo, Antônio Medina, meu irmão Marco Antônio Medina. E vou agora para o outro lado do oceano. Mando um beijo para o meu melhor amigo, Manuel Inocêncio, médico cirurgião cardiotorácico, e seus quatro filhos. Ainda em Portugal, vou falar de uma gripe internacionalmente conhecida, do estilista Antônio Augustus. Gripe Augustus. Eu tive a oportunidade agora, quando eu fui a Portugal, de visitar uma de suas lojas no shopping Amoreiras. E quem sabe, Antônio Augusto, você aqui no Rio de Janeiro ou em São Paulo? É para pensar. E não posso deixar de falar da TAP Portugal, presidida pelo veterano Fernando Pinto, e a rede de hotéis Pestana, com o seu proprietário, Dr. Dionísio. Um abraço para todos. E agora eu vou falar de meu convidado. Eu o escolhi com muito carinho, porque ele é um ser humano, assim, ímpar, e um diferenciado cirurgião plástico. É o presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, Dr. José Horácio Budibe. Vamos lá para a sala conversar com ele? Boa noite, telespectadores. Estou aqui com um ser humano ímpar e um profissional diferenciado. Eu escolhi com muito carinho. É o Dr. José Horácio Abudibe, presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Boa noite, Cristiane. É um prazer estar com você. É tão linda aqui, né? Ah, muito obrigada! Eu comecei feliz, já comecei esse programa bem, né? O Vinícius do cirurgião plástico, do quilátio dele. José Horácio, você foi aluno do professor Pitanguê, não foi? Foi. Nos conte essa experiência, por favor. É, o professor Pitanguê é a maior autoridade mundial em cirurgia plástica. Ele foi, além do grande cirurgião que é, o grande homem que é, ele foi uma pessoa que começou a abrir o ensino da cirurgia plástica no mundo na década de 60. Então, ser aluno dele, depois nos tornamos grandes amigos, eu fui presidente da associação de ex-alunos dele, mantemos sempre um contato muito chegado, me ensinou muita coisa na minha vida, não apenas na cirurgia plástica, mas no comportamento ético, na forma, inclusive, mais otimista de encarar a vida, como ele sempre encarou. José Horácio, vocês estudam psiquiatria na faculdade, não estudam? É, temos uma formação nos conceitos básicos, não temos uma residência, evidentemente, em psiquiatria, mas temos conhecimento básico. Eu estou perguntando isso porque tem muitas mulheres que se divorciam, o marido as deixam por outras mulheres mais jovens, e elas vão logo para quem? Procurá-los, não é? É, a gente tem um ditado no meu médico, na cirurgia plástica, particularmente, que diz o seguinte: a gente ganha dinheiro com as pacientes que a gente opera e ganha reputação com as que a gente não opera. Então, é isso que você falou. São pacientes que, muitas vezes, têm a expectativa de recuperar o marido, e você sabe muito bem que isso não vai acontecer. Então, não, nunca, nunca. Compete ao cirurgião nesse momento. Claro que, se a cirurgia pode trazer algum benefício a ela, deve ser conversada nesse sentido de trazer ou não benefício, mas que nunca vai retornar a vida que ela tinha. Eu gostaria de saber de você quais são os cuidados, tá, que tanto o homem como a mulher eles precisam ter na escolha, né, do seu cirurgião plástico? É, a primeira questão é procurar saber se ele é um cirurgião plástico. Porque, pior do que isso tudo que você falou, existem diversos médicos não cirurgiões plásticos, sem a formação adequada. O que é a formação adequada? São 6 anos de faculdade, 2 anos de residência ou pós-graduação em cirurgia geral e 3 anos de residência ou pós-graduação em cirurgia plástica, num total de 14.400 horas de treinamento. Então, após isso, faz-se a prova e, se passar uma prova oral escrita de título, recebe o título de especialista. E aí pode se chamar um cirurgião plástico.
Então, primeiro saber se ele é cirurgião plástico, se ele é membro da sociedade de cirurgia plástica, se ele tem o título de especialista reconhecido pelo Conselho Federal de Medicina. Os homens, antigamente, eles tinham preconceito com a cirurgia plástica, né? Eles faziam, ficavam com hematoma, por exemplo, no rosto. Faziam um lift, faziam alguma... Ah, não, bati na porta, ou bati na porta do carro, ou dava alguma desculpa, não é verdade? É. Pois agora, estão mais seguros, né? E falam, eu fiz cirurgia plástica, sim. Isso tem acontecido. Hoje, o número de homens que procuram cirurgia plástica ainda é evidentemente menor que as mulheres, ao redor de 20% homens, mas há 10 anos atrás era 5%. Então, houve um crescimento grande, os homens estão começando a entender. O que acontecia também, que o homem não tinha parâmetro. Você vai em roda de homem, você vai falar de futebol, mulher, no Maracanã, blá, blá. Na roda feminina, a cirurgia plástica é um assunto normal de se conversar. E não era na roda masculina, hoje cada vez é também mais. E os homens procuram com total tranquilidade hoje a cirurgia plástica sem nenhum preconceito, sem nenhum problema. Bom, é inevitável a perda, o finitismo, né? É inevitável. Nós perdemos um grande cirurgião plástico, Dr. Nemer Schidit, né? Meu querido amigo. Imagino. Uma pessoa muito afável, muito amável. Eu gostaria, assim, de estar no céu, lógico, de mandar um beijo para ele, tá, Dr. Nemer? Um beijo para o senhor. Eu vejo em você uma pessoa simples, refinada, porém simples. Porque eu gostaria de falar uma coisa para as câmeras. Como vocês sabem, eu sou amante da filosofia, né? E a simplicidade é o último degrau da sofisticação. Essa citação é de Leonardo da Vinci. Eu acho que a simplicidade e a humildade faz parte de quem vive, modéstia à parte, com alguma sabedoria. Eu sou de Cachoeira de Itapemirim, nasci no interior. É do Espírito Santo? Espírito Santo. Meu pai era militar, vivia viajando para todo lado. Minha mãe é dona de casa, tudo sempre foi muito difícil e minha vida foi muito simples. Eu não posso ser diferente do que a minha vida foi. Bom, vamos fazer uma brincadeira aqui. Todo mundo adora, brasileiro adora futebol, não é mesmo? Você, sendo capixaba, qual é o seu time do coração? O capixaba, ele tem a sua vinculação toda de grande centro com o Rio, não com São Paulo. Sempre foi assim. Então, todos nós lá temos um time no Rio. Eu sou Botafogo. Botafogo? Botafogo. E o Botafogo. Meu irmão é flamenguista. Santa Bela, muito obrigada. Tá? Que Deus abençoe muito você, obrigado. A sua carreira, que você já acendeu muito, né? Mas vai acender mais e mais e mais. Muito tá obrigado, bom? Muito um beijo para você. Tudo de bom. Obrigado, querida. Gente, meus telespectadores, termina a entrevista com o Dr. José Horácio Abudibe, presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. E eu estou muito feliz na minha primeira exibição. Tá bom, gente? Fiquem com Deus. E até a próxima semana. Um beijo de Cristiane. Esse é meu Rio. Eu sou Patrícia Ramalhete e eu também estou no Gente Carioca. Atenção, Rio de Janeiro! Aqui é o João Pedro Roriz e eu assisto o Gente Carioca. Quintas-feiras à noite, meia-noite, no canal 14 da NET. Não durma sem mim. Copiei do Jô. Eu sou Gente Carioca. Oi, eu sou Lorena Mercuti, eu assisto Gente Carioca. Esse é meu dia.